Então, Eu queria saber o que é tão interessante aí nessa porra. As comidas que você come bem Então, dado. mas aí que tá, você não pode olhar Ah, mesmo agora. Ih, é. Isso. Por Não, favor, mano, bota a porra da venda, caralho. Eu sou dono do programa! 3 alimentos pra você e 3 pra mim. Então mudou. Mudou? Caralho, em cima da hora. O cozinheiro que fez a porra toda pra mim. O pessoal que tá fazendo a porra das regras pra mim. Eu sou um boneco, né?